dele também. É, já que você está propondo aí, eu vou mandar estudar. Presidente, e você pode ver, a minha graça é prevista. Quando lá atrás deram indulto para um montão de gente por corrupção, ninguém falou nada. O caso do Daniel, já falei para vocês. Eu não queria, em sendo do Supremo, receber aquelas críticas que ele fez. Agora, a pena para isso não é a prisão. Muito menos 9 anos de cadeia. Começar em regime fechado, cassar o mandato, inelegibilidade, multa, pelo amor de Deus. O que fizeram? Não, eu não sou juiz. Eu não sou, não faço dosimetria para ninguém, mas sei que não é cadeia. O que fizeram com o Francis Kinney, não me entenderam? Não tem adjetivo. É uma coisa que ultrapassa as raias da estupidez.